Hey guys, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Galera, é o seguinte, esse vídeo fará parte de uma série de vídeos que eu vou mostrar para vocês aqui daqui para frente, mostrando benefícios que o Xbox One tem sobre o PS4. Lembrando que alguns dos serviços que eu vou mostrar nessa série pode ter algum tipo de variação por causa da data. Então pode ter algum valor de assinatura aumentado ou abaixado, ou alguns jogos que saíram do catálogo ou entraram alguns jogos novos. Então confira a data do vídeo para que você possa sim ter 100% de certeza que está daquele jeito ali ou que mudou alguma coisa, beleza? Então vamos lá. Então vamos lá, galera. No primeiro vídeo da série, vou apresentar para vocês o Xbox Game Pass. Aí você pode estar me perguntando, Black, por que você está fazendo esse tipo de vídeo? Cara, eu mesmo, quando eu fui fazer a minha transição da geração passada para a nova geração, eu tive várias dúvidas de qual comprar, Xbox One ou PS4. E cara, infelizmente, por causa da mídia ser a maioria sonista, quase que eu comprei um PS4. Eu tenho vários amigos que acabaram comprando um PS4 e quando conheceram os benefícios do Xbox One, se arrependeram. Eu mesmo, se eu tivesse comprado o PS4, hoje em dia eu estaria muito arrependido, cara. Então eu estou muito feliz de estar com o meu Xbox One e eu quero mostrar para vocês o porquê de eu estar tão feliz com isso, tá ligado? Quero mostrar para vocês todos os benefícios que o Xbox One tem para que você possa pelo menos conhecer as features, as vantagens, os benefícios que o Xbox One tem e que o PlayStation 4 não tem. Mesmo que você prefira comprar um PlayStation 4, beleza, cara, você vai ficar satisfeito com o seu console. O PlayStation 4 é um console bom, mas infelizmente em features, em opções, em escolhas, ele peca muito, ele está muito abaixo do Xbox One. Então esse vídeo é exatamente mostrar para vocês essas diferenças. O intuito é apenas isso, beleza? Então vamos lá. Então vamos ao assunto principal do vídeo. Neste vídeo, como já citei para vocês, eu vou falar do Game Pass. Game Pass é um serviço de assinatura em que só a Microsoft tem. No caso, a Sony não tem esse serviço. Esse serviço foi criado pela Microsoft, que é o Game Pass, onde você tem vários jogos de várias empresas, não só exclusivos da Microsoft, são de várias empresas, então pode entrar qualquer tipo de jogo nessa assinatura. Como funciona essa assinatura? Você vai pagar como se fosse um aluguel, R$29 um mês. Hoje, no caso, nessa data de hoje, estava custando R$29 um mês. Tem cerca de 120 jogos no catálogo, mas pode ter alguma variação de números exatos de jogos no catálogo, porque todo mês entra alguns e sai alguns. Então não necessariamente entra a mesma quantidade que sai. Então pode ter alguma variação de quantidade de títulos. Mas é mais ou menos 120 todo mês que estão disponíveis nessa assinatura. Outra coisa bacana. Você pagando o mês, você pode jogar o tanto que você quiser. Se tem 120 jogos e você tem HD espaço para instalar os 120, você pode instalar os 120 e jogar os 120 jogos durante um mês, caso você tenha tempo para conseguir fazer isso, né? Que eu acho difícil, que é muito jogo para muito pouco tempo, né, mano? Um mês aí, acho que dá para focar pelo menos aí uns 3, 4, 5 jogos e zerar eles de boa. Outra coisa bacana que o serviço inclui também. Todos os exclusivos da Microsoft já vão entrar direto no Xbox Game Pass. Ou seja, você vai pegar jogos lançamentos. Jogos que custam R$200, como Forza Horizon 4, que vai entrar agora dia 2 de outubro. Ele já vai ser lançado e já vai entrar no Xbox Game Pass. Então todos os exclusivos da Microsoft vão entrar no Xbox Game Pass. Então não é necessário que você pague R$200 em um jogo novo para jogá-lo. Você pode ter a opção de escolha. Assine um mês de Xbox Game Pass, pague R$29 e zere o jogo do mesmo jeito que a pessoa pagou R$200 e comprou o jogo também. Então isso é uma opção muito bacana, velho. Todos os exclusivos da Microsoft entrando no Xbox Game Pass. Um dos exemplos que nós já temos aí que já entrou foi o Sea of Thieves, que já foi lançado e entrado no Xbox Game Pass. Também nós temos o State of Decay 2, que já foi lançado e está também no Xbox Game Pass. Então você já pode jogar eles por lá também. Então é um serviço muito bacana que te dá uma variedade de jogos imensa, uma opção de escolha imensa por um valor muito baixo, cara. R$29 praticamente você não compra quase que nenhum jogo AAA. E aqui você vai ter acesso a vários e vários jogos AAA. Então eu vou dar aqui algum dos jogos que estão nessa lista nessa data de hoje, como Bayonetta do Xbox 360. Vamos ver que mais. Darksiders 2, Darksiders 1, Dead Rising 3, Dead Island, Devil May Cry, Dirt Rally, outros títulos também aqui, a trilogia Fable, Fable 1, Fable 2, Fable 3, todos os Gears of War estão disponíveis no catálogo do Xbox Game Pass, que são o Gears of War 1, o 2, o 3, o Judgment, o Gears of War 4 e o Gears of War Ultimate Edition, que é o remasterizado, Halo 5, Halo War 2, Halo War Definitive Edition, Halo Spartan Assault,
Record, PES 2018, Resident Evil, Resident Evil Revelations 2, Resident Evil 0, Resident Evil 6, Rime, Rise of the Tomb Raider, cara, que pra mim é um dos melhores que está nesta lista também disponível para que você possa jogar. Sea of Thieves, como eu já disse também, você pode jogar também. State of Decay 2, State of Decay 1, Sunset Overdrive, considerado por mim e por muitas outras pessoas também, um dos melhores exclusivos do Xbox One, cara, é muito divertido esse Sunset Overdrive. Super Lucky's Tale também está disponível para que você possa jogar aí. The Division, Tom Clancy, The Division, acabou de entrar agora há pouco tempo. Fallout 4 também está nessa lista. WRC 5 e muitos e muitos outros títulos. Ou seja, grandes títulos aí de peso, grandes títulos bacana disponíveis aí para você jogar por R$29 aí e ter acesso a eles o mês inteiro, beleza? Então espero que tenham gostado do vídeo. E se restou alguma dúvida para vocês sobre esse assunto, deixe no comentário aí que eu vou resolver. Vou responder todos vocês, beleza? Então aguarde os próximos vídeos aí da série que eu vou trazer para vocês, mostrando o benefício do Xbox One sobre o PS4. Espero que tenham gostado, tenham curtido, então deixa um like aí, deixa um comentário, se inscreva no canal para não perder esses próximos vídeos aí. E é isso aí, tamo junto, valeu, é nóis e fui!